Pessoal, já passamos por Ponta Grossa. Hoje, dia 6 de setembro de 2014. São 14 horas e 10 minutos. Estamos na BR-277 que liga Ponta Grossa para casa, para Curitiba. É isso aí. Essa aqui é a região de Campos Gerais. Acho bonito andar por aqui. Gosto de andar. Planalto, estrada boa, tapetão, filé, movimento muito grande de caminhão nessa rodovia aqui, é constante. Liga muito norte do Paraná, o Porto, como eu já falei em vídeos anteriores, né? Mas é uma região muito bonita de rodar. Muitos campos aí, muitos. Plantação, dá umas paisagens bonitas. Logo mais aí na frente é passar por São Luís do Curunã. As fazendas aí é muito bonita. Dá uma olhada aqui pra direita aí pra vocês verem, ó. Os pinheirais. Umas poças d'água aí no meio dessas fazendas, assim, dá um contraste muito bonito. É jeito do dinheiro, né? Olha aqui, essa aqui é muito bonita. Vocês não estão vendo aí, mas ela tem um pé de ipê amarelo. Com certeza, se eu tivesse dinheiro, ia ter uma fazenda por aqui. A região aqui é show de bola. Isso aí é tudo capim que eles plantam para gado, para criação de gado. Desde quando você vê uns bolos assim branco, é quando eles tiram o capim para fazer a silagem, né? Para vender, para guardar, fazer ração também, sei lá, tudo isso. Pedágiozinho para avaliar. É bom, não tem problema ter pedágio não, só que o problema é o preço, né? Pedágio muito caro, não compensa, né? Ainda mais a rodovia que já tá pronta, é só conservar. Isso aqui, pra quem não sabe, é uma mina de dinheiro, viu? Chega de época de feriado. Principalmente vocês veem aquilo da Dutra, da Bandeirantes, na época de feriadão. Ele chega a formar fila de 3, 4 quilômetros. Os carros da blindado ficam direto ali, ó, tirando. De hora em hora eles estão tirando o dinheiro. É muita grana. Aí não tem fiado, não tem amanhã eu te pago. Aceita uma galinha em troca. Não tem isso não, é dinheiro vivo, não passa. O que mais dá dinheiro nesse país é pedágio. É uma fonte direta de dinheiro caindo assim, ó, constantemente. Uma máquina de dinheiro. E a maioria dos donos desses pedágios aí é político, é deputado, é gente do governo, tudo envolvido nesses troços aí, viu? Esses grandes empresários aí, Zé Almeida, tem muito dinheiro. Eles investem aí um 10% na rodovia, porque o trabalho vai dar mais uma rodovia disso aqui? Nada. Paga um salário de miséria pra esses coitados ficar roçando aí em volta aí, ó. E ambulância, que é normal, que deveria ser obrigatório, não precisava nem ter pedágio pra ter esse tipo de socorro, né? A mina de dinheiro ali pra fatura, muito dinheiro. Aqueles pedágios da Dutra lá, principalmente aquele primeiro pedágio, às vezes, ou se não aqueles que vão pra Santos, pro litoral, qualquer pedágio que vai pra litoral, chega a época de feriadão, tipo se fosse um feriado.
feriado numa quinta-feira. Você já deve saber, já deve ter passado por isso. Você chega a ficar 20, 30, 40 minutos, às vezes, até mais, às vezes, em fila de pedágio na época de feriado. E tanto carro. E aqueles carros fortes ficam ali do lado, recolhendo dinheiro. Saiu, chega outro, saiu, chega outro. É muito dinheiro, gente. É muito dinheiro. Mas era pra estar andando em cima de porcelanato aí, ó. Piso de mármore, pelo preço que paga e pelos constantes reajustes. Cada tempo passa. É reajustado, é aprovado o reajuste. Por quê? Porque tem gente que ganha com isso, cara. Por que que aprova o reajuste do pedágio? Aí, ó, eu falei, ó, os negócios brancos aí no meio do pato aí, ó. É tudo capim embalado aí pra fazer silagem. Mais umas bobinas, né? Então o que eu digo? Esse dinheiro é... eles reajustam o pedágio, por quê? Porque quem aprova e dá autorização para aumentar o pedágio, uma que o cara anda de avião, outra também se o cara andar de carro, ele tá cagando e andando porque tem dinheiro para gasolina, é do estado, o dinheiro é do povo, que se lasca é tudo, entendeu? Então o que acontece? Aprova o pedágio por quê? Porque o cara ganha uma fazenda dessa aí, ganha um jato, ganha um monte de dinheiro. Não sei quantos milhões, vai não sei quantos milhões para um, para outro, pronto, tá aprovado o aumento do pedágio de 15%, 10%. Isso aí em 3 meses, rapaz, isso aí dá 1 bilhão de dinheiro nessas rodovias do país aí, ó. Isso aí é um monopólio. Quem tem uma rodovia dessa como concessionário, como administrador, não tem empresa no país, no mundo, que dê mais dinheiro que uma empresa, de uma concessionária de pedágio. Você só, depois que você faz isso aí, ó, você só recebe, é igual motel. Só vem dinheiro, só vem dinheiro. E o que você gasta ali é o dobro daquilo, entendeu? O triplo do valor. O pedágio é bom, mas deveria ter um limite pra isso, viu? Sei lá. É muito caro. Muito caro. Porque... pra quem utiliza a rodovia aí uma vez ou outra vai, mas pra quem anda direto todo dia é caríssimo. Aí pessoal, estão chegando aqui já em São Luís do Brunã. Daqui a pouquinho eu tô em casa tomando uma geladinha. Vou lá no bar do Jacir, tomar uma gelada, dar um cheiro na véia. Vamos ver se ela tá cheirosa hoje. Se não tiver cheirosa, tá bem. Mas a última vez que estive em casa não levei muita sorte não, viu? Fui dar uma brincada lá, mas ih, pode parar que é canal vermelho hoje. Falei, ih, rapaz, aí lasca você. Tem jeito não. É verdade, pô. Mas então você viajar, chegar de viagem, você vai ali indicar a mulher, chega nela, e aí? Vamos coisar? Mas não vai coisar na porra nenhuma não. Hoje tem canal vermelho. Falei, rapaz, mas eu só tenho 2 dias que fica em casa aí. É, e veio ontem. Falei de lasca, certo? Ainda dá jeito não, viu? Tem que ficar ali, tá aborrecidinho, cabeça baixa. Fazer o quê? Daí vai pra estrada, mas vai não der, né? Deus do livro, não é fácil. É verdade, não é fácil não, viu? Você ficar aí 10, 15 dias em casa, chegar em casa, pegar um canal vermelho e lascou, certo? Falou, galera, fica o registro aí, um abraço, tudo de bom.